Olha! Olha o avião, não, mamãe, ó. Olha o avião, é do neném. Olha lá o avião, olha o avião, ó. O papai chegou. Valentinha, olha o papai. Olha o papai. Olha lá, filho. Olha! Não! Mais interessado no brinquedo do que o avião. O avião, neném! Olha o avião! É paizinho, ó! Papai chegou! É pequeno, não, esse troço. Papai, ó! Adeus, papai! Ele quer um brinquedo menino. Aí você tá ligado, lá. Ele quer um barulho. Tá só mais esse.